Hoje eu vim compartilhar com vocês os meus adquiridos na Book Friday e também conversar um pouco sobre a wishlist, a lista de desejos e o consumismo saudável. Oi, gente, tudo bem com vocês? Aqui é a Fer Sugano. Bem-vindos ao canal. Obrigada pela sua visita. Fique à vontade, assista o conteúdo. Se você gostar, se inscreva também e faça parte aqui dessa comunidade. Gente, eu não sei como é que vocês fazem aí, mas eu peguei o hábito de fazer uma lista de desejos, ou melhor, uma wishlist, lá na Amazon, ou até mesmo aí no bloco de notas do celular, ou numa folha de caderno, onde você preferir, mas eu tenho feito mesmo lá no site da Amazon, na wishlist, que todos vocês podem fazer se desejarem. E às vezes eu compartilho as minhas aqui na descrição do canal. E foi por esse motivo então que eu pensei em vir aqui conversar com vocês, trazer, compartilhar aquilo que eu adquiri na Book Friday. E vamos começar porque eu também estou empolgada. Bom, eu já tinha feito então a minha lista de desejos lá no site e quando veio a Book Friday com os valores, eu achei que naquele momento era possível. Então eu e aqui o meu investidor conversamos, porque o que a gente faz aqui no canal, trazendo esses livros também, é um investimento além de um desejo pessoal. O primeiro que eu quero mostrar para vocês é As Crônicas de Nárnia. O Sobrinho do Mago, do C.S. Lewis, da editora HarperCollins. Gente, eu estava falando com meu marido ontem que eu falei: você reparou que tem três livros aqui que é da editora HarperCollins? Eu amo a forma com que eles produzem os livros. É simplesmente isso, sabe? Eu tô apaixonada mesmo pela forma. Então, esse da HarperCollins vocês já conhecem porque eu tenho também aqui no canal o outro que a gente já fez resenha, já falei sobre ele, que é As Crônicas de Nárnia, O Leão, Feiticeiro e a Guarda-Roupa, do C.S. Lewis. Gente, eu amei ter feito a resenha desse livro. Fala se você já assistiu, se não assistiu, vai lá, assista, porque eu fiz com muito carinho para vocês e me diverti bastante também, viu? E o outro agora, ó, é esse aqui que eu adquiri. Só que esse eu soube até pela Tatiana Filtrin e outros booktubers aqui do YouTube que a ordem cronológica é esse aqui, O Sobrinho do Mago, e depois O Leão, a Feiticeira e o Guarda-Roupa. Então, eu estou fazendo minha coleção. Não sei quando é que eu vou terminar, porque, aliás, até sobre isso que a gente vai falar um pouco também, sobre esse consumo saudável que a gente precisa ter se você não pode adquirir os livros que você gosta ou que você precisa numa tacada só, eu também não posso, né? Aliás, quem tem um canal no YouTube sabe que se movimenta bastante, se investe bastante por trás, aí nos bastidores, a gente sabe como que é isso. Então, não dá para comprar tudo de uma vez, por isso que eu fiz a minha lista de desejos e coloquei lá, então, O Sobrinho do Mago, para eu adquirir e tentar aí fazer a ordem cronológica da minha coleção, As Crônicas de Nárnia, do qual eu sou fã. Esse livro aqui, O Leão, Feiticeiro e o Guarda-Roupa, tem filme. Esse Sobrinho do Mago não tem. Gente, eu não conheço a história dele, tá? Eu ainda não vi a resenha de ninguém. Eu vi que fizeram, inclusive a Tatiana Filtrin também já fez, lógico, né? Essas booktubers maiores, assim, todas já fizeram. Mas eu me seguro um pouco para ver a resenha delas, também para poder trazer a minha essência ali, né? Aí depois eu assisto delas. Eu tô muito feliz, sabe? Porque olha só que lindo. E olha só. Eu dou valor para comprar esses livros, no caso, essa é a coleção. Igual eu falei para vocês, porque é um livro ilustrado, é um livro que tem muita qualidade e também tem uma folha conforto, que eu digo, né, as páginas amarelas aqui, além de toda a ilustração. Eu dou muito valor em comprar o livro físico. No entanto, eu leio muita coisa no Kindle também, né? Compro pelo Kindle também. Então, assim, vamos devagar, é isso que eu falo para vocês. Quando vocês quiserem algo que faça sentido ter na estante de vocês, eu já vou falando aqui logo do consumo consciente. É interessante sim fazer uma lista de desejos, essa wishlist, e você ir colocando lá tudo o que você quer, porque eu tô namorando,
esses livros já faz muito tempo e eu não podia investir. Então, conversamos aqui, né, em casa, os nossos investidores. Então, a gente decidiu investindo aos poucos, porque é o que eu posso fazer. Não é só os livros, não é só. Aliás, não é só sobre livros que eu falo aqui no canal, tem muitas coisas. E atrás do canal também a gente precisa investir, né, na iluminação, no microfone. Então, estou até com um microfone novo aqui, ó, conversando com vocês. E a gente precisa ir investindo aos poucos para não deixar tudo de última hora. Então, um pouquinho aqui, um pouquinho ali. Então, por isso que eu falo, gente. Vá devagar, sabe? Faça o que vocês podem, devagar mesmo. Se vocês criam conteúdo, porque no meu caso aqui eu crio conteúdo para vocês. Mas acaso não, então, se vocês podem comprar tudo de uma vez, ok. Eu amaria fazer isso também. Mas também tem aquela sensação boa de você ir adquirindo aos poucos, sabe? E você ir saboreando aos poucos também. Porque a realidade é que eu não consigo ler tudo de uma vez. Então, o que que adianta, né? É só a vontade mesmo de ter tudo. Lógico que se eu pudesse já colocar ali na minha estante e ir namorando tudo isso, porque não tem só um valor de beleza externa para mim, tem um valor de beleza interna. Então, essa é a minha inspiração para vocês irem assim devagar, sabe? E que vocês também possam conquistar não só para um desejo pessoal, mas também se vocês criarem conteúdo, precisarem disso, né? Vai com calma que tudo vai dando certo. Então deixa eu colocando aqui. O próximo livro é esse, gente. Irmão do Jorel. Eu fiquei apaixonadíssima por esta série infantil, de desenho infantil, que tem na TV Cultura. E confesso para vocês que no começo eu não entendia nada. Inclusive, eu falava pro meu esposo assim: eu não consigo entender esse desenho do Irmão do Jorel. Então, eu levei um tempo ali para entender como que era a disposição da família, como era cada personagem, porque como assisto ali pela TV Cultura, não peguei na sequência certinho, então eu ficava toda ali enrolada, sabe? Mas aos poucos ali eu fui me dando paciência e fui entendendo e fui amando cada vez mais esse desenho. Ah, para quem, só um parênteses, né? Para quem não sabe, eu sou apaixonada pela TV Cultura, desde criança eu assisto. Então, assim, já mesmo trabalhando fora, estudando fora, sempre achava um tempo ali para assistir. E agora então muito mais fácil, né? Tem a internet também para assistir pela TV Cultura e amo, gente. Tem um aplicativo também da TV Cultura que é gratuito para a gente acessar, né? E eu comprei esse O Irmão do Jorel, que é brasileiro, gente. Olha que coisa maravilhosa. Essa pessoa aqui que fez esse livro, eu acho que foi muito inteligente. Lógico que lendo sobre ele também, lendo sobre o Juliano Henrico, né? Não tem o nome dele aqui na capa, gente? Oxi, não tem? Ah, meu Deus. Não tem mesmo. Achei que tivesse. Enfim, Juliano Henrico. E eu fui conhecer a história dele, ler sobre ele, sabe? E ele se inspirou nos personagens na família dele. Então, assim, tem personagens aqui, ó, a vovó Juju, gente, porque assim, as duas avós dele, eu só conheci a minha avó materna, minha avó paterna eu não a conheci. Me disseram que ela era um amor de pessoa e eu acredito, e eu tenho a fisionomia parecida com a minha avó paterna, a da minha família paterna, porque da parte da minha materna, minha avó branca, né? Então até confunde um pouco as pessoas aí. Mas, gente, ele tem a vovó Juju, ele tem a Gigi, a Juju e a Gigi. Então, assim, e os irmãos, e a mãe, o pai, e assim, só vendo o desenho na TV Cultura, eu já fiquei apaixonada e eu falei: olha que eu puder, eu quero esse livro. Na verdade, eu queria dar esse livro de presente para uma criança adolescente, mas precisa amadurecer a ideia, porque ele assiste o desenho, mas o livro ainda não. Ele não despertou essa vontade assim de ver, mas eu vou levar esse livro para lá e vou falar para ele. E Irmão do Jorel é esse aqui. Mas para falar o nome dele, ai, tem os motivos aí porque não se fala o nome dele.
Isso é muito interessante. Então, aqui é só para apresentar hoje mesmo. E olha que legal, gente. Dá para vocês verem aí? Tomara que dê. Olha que gracinha, gente. É assim, ó, parece um caderno mesmo antigo, sabe? Ah, eu vou fazer outros vídeos, vou produzir outro vídeo sobre ele. Então, vocês fiquem atentos aí ao canal, que hoje é só realmente para trazer aqui um gostinho desses livros que eu tô compartilhando aqui com vocês, tá? Eu amei, gente, ter adquirido esse livro. Olha, eu tô apaixonada. Eu gosto muito desse menino. Muito. Aliás, eu gosto da família inteira. E da amiga dele. É um amor, sabe? Vou falar mais não, porque eu fico emocionada. Outro livro que eu adquiri é esse aqui. Palavra por palavra. Instruções sobre escrever e viver. Você acha que tem um livro dentro de você? Annie Lamont vai lhe mostrar como colocá-lo para fora. E olha que graça, gente. Ai, é muito bonitinho, gente. Bonitinho não, né? Muito lindo, mas muito bonito. Olha que lindo, né? Esse daqui eu comprei mais assim, o físico, para dar um valor exato lá por causa do frete, confesso. Não que eu não quisesse, mas para que também pudesse fazer essa estratégia. Eu tenho pelo Kindle, mas eu gostei muito porque, ó, ele é folha amarela, gente. Então, assim, letras confortáveis também para ler aqui pelo livro físico. Porque os outros dois que eu mostrei para vocês são. Então, esse aqui também é bastante. Então, eu gostei. Quem me indicou, recomendou esse livro, foi a Bruna Vieira. Então, eu gostei muito porque ela falou que como ela escreve, ajudou bastante ela na escrita e eu também gosto muito de escrever e me ajuda bastante a produzir conteúdo. Então, esse livro acredito que vai ser para isso. Eu já comecei a ler esse livro algumas vezes e parei. Então, quero retomar a leitura e logo mais também poder trazer aqui para vocês. Até aqui, qual livro desses vocês mais gostaram? Conta aí para mim, tá? Agora, gente, esse livro, ele é assim muito especial também a todos, né? Porque igual eu falei para vocês, como a gente coloca lá na wishlist, então a gente fica assim, né? Maravilhado com as possibilidades. Ai, cartas do Papai Noel, do Tolkien, gente. Olha que maravilha de livro. Eu sou apaixonada pelo Natal, vocês sabem. Tem muitos vídeos aqui no canal falando sobre Natal. E esse livro aqui, eu também já estava namorando há um bom tempo. Eu fiz uma oficina de jornalismo pela Biblion. Tem vídeo aqui no canal para vocês conhecerem a Biblion também. Então, o João Varela, que foi o nosso professor, ele passou uma escrita para nós de resenha. Então, eu fiz a resenha desse livro, que eu também tinha lido pelo Kindle. Só que a vontade de tê-lo foi muito grande. Então, quando eu trouxer a resenha aqui, vou ver se eu vou trazer já a resenha inspirada no que na oficina que o João Varela também corrigiu para mim. Ele é jornalista, gente. Então, ele foi meu professor, amadíssimo ali pela turma. Ou eu dou uma repaginada nessa resenha e trago aqui para o canal. Mas com certeza já vai estar ali também uma assinatura do João Varela, que foi meu professor, que me ajudou também a construir, a fazer as correções, a sugerir. Então tem ali o crédito para ele também, tá bom? E olha que maravilha esse livro. É lindíssimo, né? Vou só passar um pouquinho aqui para vocês. Tem uns desenhos lindíssimos. É, eu entendo se você estiver olhando e falando uau, porque eu também falei. Todos esses livros que eu trouxe para cá foi muito bem pensado, sabe? A escolha, tudo mais, porque significa bastante. Significa muito para minha vida. Aos poucos eu vou montando ali a minha biblioteca pessoal. E recordando também dos tempos que eu trabalhei na biblioteca, tem vídeo aqui no canal também para vocês assistirem, se vocês quiserem, falando um pouco sobre isso. Enfim, eu tô muito feliz, já falei bastante. Vou ficando por aqui e deixando também para vocês pensarem sobre o sentido aí de vocês adquirirem os livros de vocês ou qualquer outra coisa. Pensa aí com carinho, tá bom?
E vai com calma que tudo vai dando certo. E logo teremos as resenhas, ou não sei como é que eu vou trazer esses vídeos para cá, mas vou trazê-los. Obrigada aí por você ter ficado até o final do vídeo comigo. Lembre-se de se inscrever no canal e também curtir o vídeo. Um super abraço e até mais. Tchau!